O que você quer falar? Pessoal, ainda dá tempo de desistir. Se calma quiser, aí, depois pode voltar. Depois, passou aqui, já era. Depois de mim, o restante vai. Perdi o cadastro. Passou daqui, não pode voltar mais. Passou daqui, não pode desistir. Tem como desistir mais? E nem por quê. Isso aí. Hoje nós vamos acampar no Siririca. Será a de algum... Depois de mim, hoje vamos com a missão de levar a cargueira. Retornar amanhã. Claudito, tô aqui no... Sempre ritmo de grupo. Uhul! Claudito! Sem afastamento! Eu voltei! You gotta wait. Isso aí! Oi! Até onde você vai? Tá gravando isso? Chegando! Estamos chegando! Aonde? Não sei. Siririca! Siririca! Mas a gente fala aquela parte da pit. O importante é ser você, você que seja estranho. Seja você. Ninguém merece mesmo isso. Que seja ninguém bizarro, merece isso. Toma água. Água de soja. Perfume da Lorena é. Divine intervention, I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I know. Cadê seus canecos? Cuidado, tá muito liso. Pra onde que vocês eram? Pra onde que vocês eram? Qual que é o caminho hard, Fran? Lá por trás, é uma pele. Mas por que que vocês vieram por lá? Não é, é onde a vaca vai, o boi voa. Não, é o contrário, onde o boi vai. Aê, rapaziada. Nossa, esses meninos andaram 3 horas a mais e erraram o caminho. Nem tanto, né? Nem tanto. Não, mas é que tá pitado ali. No more, no more, it cannot wait. I'm sure there's no need to hold the day. Our time is short, this is our
5h45 da manhã, estamos aqui na Cachoeira do Professor, com a galerinha aí. 3h45 para chegar aqui. Com cargueira. Vamos acampar lá no Siririca. Aí, ó. Vai lá, Matinhos. Aí. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. E aí, Fran, gosta do seu depoimento, como que tá a trilha até agora? Positiva, muito boa. Hã? Assim como parece. Não, né? Muito mais bonito. Rampinha do Tiririca, é isso? Porra. Porra. Você chega aqui já tá acabado. Aí com mais as cargueiras nas costas. Que dia maravilhoso. Que povo maravilhoso. E agora estou filmando vocês. Fazendo palhaçada. Pode. Estou mandando um beijinho pra filhinha e pra vovó. Só não posso esquecer da minha aguinha Pocotó. Peraí, Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Cante comigo. Minha guia Pocotó, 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 Pocotó. Minha guia Pocotó. Isso só acontece aonde? Na montanha. Eita. Mais uma meia hora, estamos chegando. Chegando aonde? Na montanha. Aonde? No acampamento. Qual que é o nome da montanha? Você ainda lembra? C-I-R-I. Crica! Não? Me dá um C! Me dá um I! Me dá um R! Me dá um I! Me dá outro R! Me dá outro I! Me dá um C! Me dá um A! Pra acabar, hein? Siririca! Queria desistir da Siririca! Que nós ia morrer de cãibra. Nós quase amarelou, mas nós não amarelou. Começamos a montar já. Nós é nós. Você tá onde, Cláudio? Oi. Tô nunca tomando café. Ninguém vai te montar. Well, mama put that gun to the ground. Cause I can't shoot them anymore. There's a long black cloud coming on down. I feel like I'm knocking on heaven's door. I'm knock, knock, knocking on heaven's door. Olha, olha, dá uma olhadinha. Vocês estão fazendo o quê? Bominando alemão. Que não. Tomando quentão. E vendo as fotos do alemão. Virando o quê? Fadão. Deixa eu ver aqui, alemão. Aê. Que barrigudo, cara. Vai tomando barriga de grávido. Amanhã aqui na montanha. Já acordou. Isso aí!
ficar. Eu não vim até aqui pra desistir agora. Não vim até aqui pra desistir agora. Eu não vim até aqui pra desistir agora. Somos jovens! Tão jovens! Tão jovens! Olha a plaquinha doida! Essa ninguém. Pepe é um caso antigo, gente. Agora eu namoro o Marumbi. Caso com o Marumbi. Agora ela namora no Marumbi, antes era no Pepe. Não. Ah, não, aquela rampa do Camapu é o campo. Vamos passear depois do tiroteio. Vamos dançar um cemitério de automóveis. Colher as flores que nascerem no asfalto. Vamos todo mundo, tudo que se possa imaginar. Vamos duvidar de tudo que é certo. Vamos namorar a luz do polo petroquímico. Voltar pra casa num navio fantasma. Vamos todo mundo onde eu caminhei. Ninguém sabe o quanto é grave. Corta esse silicone, senão não tem pressa! Aí o Frank é de ar já! Cara, tá muito sorvete essa por aqui! Vamos ver! Silique-se! A Fran! Tá. A Fran tá tocando mais a bunda no chão do que cara! That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my god. Like oh my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. L'chaim. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. And do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We gotta rock. Easy come. Easy go. Now we on top. Feel the shot. Body rock. Rockin' don't stop. Agora eu estou filmando. É Pérez, me patrocina. Não, mas ele deram a volta por trás e deram a corda. Não, viado, não desce a corda e sai de novo. Pra gente ver. Não, não. Tô sanguinolenta. Hã? Tô sanguinolenta. Não, não, não. Tô tranquilo agora. É vigia, vigia, vai. Alguém vigia, tá. Ah, lá, lá, lá. Os agentes estão vindo atrás dos agentes? Ah, não, não, não são os agentes, agentes e agentes mesmo. É, e aí galera, o que é agora? Final de dica! Todo mundo vivo? Eu ligue! Depois de um pós-banheiro, é isso! Ele tá alegre! Galera, como que foi a trilha? Ótimo! Alemão! Leve! Gostou? Muito mentiroso! Vamos voltar agora! Mentira! Melhor de todas! Qual que, melhor quem que tava jogando na barra contra a noite? Quem? Alemão tá de roupa! Qual que era? Qual que era? Qual que era? Agradecer a parceria da galera! Obrigado, Krause! Obrigado, Márcio! Obrigado, Marcelo! Obrigado, Marcelo! Obrigado, Marcelo! Obrigado, Marcelo! Mas eu quero fazer um agradecimento especial aí a Kutz e ao Cláudio. Eles é que nos guiaram. Vai, era só por isso. Vai, não vai, preciso mais de vocês. Agora nós vamos fazer juntos outra. Ferraria. Vamos descobrir juntos outra. Vamos fazer umas que eu já fiz, vocês não, mas a parceria foi muito boa. Gostei de ver como é que o ritmo da galera foi compatível. Foi. A gente andou numa pernada compatível. Todo mundo andou, às vezes, um pouquinho separado, mas nunca foi uma coisa muito boa. Não. Sem mundo... forçar. Eu termino dizendo, é junto dos bons que nós fica melhor. Aê! Valeu! Todo mundo assim. Partiu, Marcel!